pessoal, tudo bem com vocês? Essa daqui é a nossa paciente Edmilsa, que entrou com o tratamento com o aparelho miofuncional para bruxismo. E agora ela vai falar para vocês o que ela sentia antes do nosso tratamento. Pode falar, dona Edmilsa. Olá, bom dia. Realmente, antes de eu vir aqui, um problema muito sério, bruxismo, né? Passava a noite, me acordava, parecia um cavalo velho, né? Com aqueles dentes. Meu esposo achava, meu Deus, o que é isso? E dores faciais, né? Não estava conseguindo me alimentar direito, nem até a água. A dentição toda dolorida, né? Mastigar, aquilo para mim, parecia que eu estava tendo sufoco na parte, né? Da mastigação, sentia dor de cabeça, não dormia bem, tudo por conta do bruxismo, né? E da fibromialgia, que era o que acarretou tudo isso, na verdade. Então, a Eduarda me indicou aqui, né? E eu vim, fui muito bem recebido, estou fazendo o tratamento e o resultado está sendo maravilhoso. Hoje, já depois do início do tratamento, logo em seguida, eu comecei a usar o aparelho e eu já comecei a dormir melhor. A dor facial foi praticamente instantânea, porque a sensação era que meus dentes estavam se afastando. E com o uso do aparelho, que eu uso 2 horas pela manhã, 2 horas à tarde, e à noite o tempo que dá para dormir com ele. Né? Então essas dores, meu Deus, foi como puxar, né, com a mão de dentro da minha face. E a outra questão é o sono, que eu não conseguia dormir, não conciliava o sono, devido, além do bruxismo, né, aquela dor de cabeça, e o tratamento vai trazer todos esses benefícios. Dormir melhor, se alimentar bem, né, porque eu não estava conseguindo, e a questão mesmo da dor facial que foi eliminada com o tratamento. Que coisa boa, maravilhoso, né? E a senhora Com recomenda certeza. esse tratamento? Nossa, super recomendo. Inclusive, eu tenho pessoas no grupo de fibromialgia que eu tenho falado a respeito, porque não é estética, não é... É qualidade de vida, É né? qualidade de vida, com certeza. Eu estava procurando exatamente essa palavra. É qualidade de vida, porque não tem coisa melhor você se sentir bem. E isso aqui para mim está sendo maravilhoso, porque eu agora consigo tirar até retrato. Olha aí, que coisa boa!